No turbilhão frenético da vida moderna, muitos de nós nos vemos afogados em um mar de excesso, consumismo desenfreado, acumulação descontrolada de bens materiais e uma constante busca por mais parecem definir nossas existências. Mas, e se houvesse um caminho diferente? Uma jornada em direção à essência, à simplicidade, à liberdade? Bem-vindos a este vídeo sobre o minimalismo. Uma filosofia de vida que está transformando a maneira como encaramos o mundo ao nosso redor. Mas afinal, o que é minimalismo? O minimalismo não é apenas sobre possuir menos coisas, mas sim sobre cultivar uma mentalidade de desapego e focar no que realmente importa. Trata-se de simplificar nossa vida, eliminando o excesso de distrações e ruídos que nos impedem de viver de forma autêntica e significativa. Ao invés de ser uma abordagem radical de privação, o minimalismo é uma escolha consciente de viver com mais propósito e menos excessos. Desafios do consumismo. Nossa sociedade é inundada com mensagens que nos incentivam a comprar mais, possuir mais e consumir mais. No entanto, o excesso de coisas muitas vezes nos deixa sobrecarregados, ansiosos e insatisfeitos. O minimalismo propõe um antídoto para essa cultura do consumo desenfreado, convidando-nos a questionar nossos hábitos de compra e a buscar uma vida mais intencional. Ao simplificar nossas posses, podemos encontrar mais espaço para o que realmente importa: conexões humanas, experiências significativas e crescimento pessoal. Benefícios do minimalismo. Ao adotar uma abordagem minimalista, muitas pessoas experimentam uma sensação de leveza e clareza mental. Livres do peso do excesso, elas encontram mais tempo, energia e recursos para dedicar ao que realmente importa: relacionamentos significativos, paixões pessoais e crescimento interior. O minimalismo não apenas nos ajuda a desfrutar mais da vida presente, mas também nos prepara para um futuro mais sustentável, onde valorizamos mais a qualidade do que a quantidade. Princípios fundamentais. Embora o minimalismo possa se manifestar de diferentes formas para cada pessoa, existem alguns princípios fundamentais que permeiam essa filosofia. Estes incluem viver com menos, valorizar a qualidade sobre a quantidade, priorizar experiências sobre posses e cultivar gratidão pela vida simples. O minimalismo nos convida a reavaliar constantemente nossas necessidades e desejos, garantindo que nossas escolhas estejam alinhadas com nossos valores mais profundos. Aplicações práticas. A adoção do minimalismo pode se desdobrar em várias áreas da vida, desde a organização física dos espaços até a simplificação das finanças e a redução do tempo gasto em atividades sem propósito. Muitas pessoas também descobrem que o minimalismo se estende ao seu estilo de vida, influenciando suas escolhas alimentares, de viagem e de trabalho. Ao abraçar o minimalismo, podemos criar uma vida mais alinhada com nossas verdadeiras aspirações e valores, livres das amarras do materialismo e do desperdício. Organização espacial. O minimalismo na organização física dos espaços visa a simplificação do ambiente. Isso pode ser alcançado através da redução do excesso de pertences, criando ambientes mais limpos e funcionais. Móveis multifuncionais e espaços abertos são comuns em ambientes minimalistas, promovendo uma sensação de calma e ordem. Finanças simplificadas. A aplicação do minimalismo nas finanças envolve a avaliação cuidadosa dos gastos, eliminando despesas desnecessárias e focando em investimentos significativos. Ao adotar um estilo de vida mais simples, as pessoas muitas vezes conseguem economizar dinheiro e direcioná-lo para experiências e objetivos que realmente importam. Tempo eficiente. A redução do tempo gasto em atividades sem propósito é uma das facetas práticas do minimalismo.
Ao simplificar a rotina diária e eliminar tarefas desnecessárias, as pessoas conseguem direcionar seu tempo para atividades mais significativas, como passar tempo com a família, buscar hobbies ou investir em seu desenvolvimento pessoal e profissional. Estilo de vida minimalista. O minimalismo transcende a organização física e se estende ao estilo de vida como um todo. Isso pode incluir escolhas alimentares mais conscientes, buscando uma dieta mais simples e saudável. Na hora de viajar, a preferência por experiências autênticas e significativas, em vez de acumular destinos turísticos, é uma abordagem minimalista comum. Trabalho com propósito. O minimalismo no trabalho envolve focar nas tarefas essenciais e significativas, eliminando distrações e ruídos desnecessários. Muitas pessoas descobrem que, ao simplificar suas responsabilidades profissionais, conseguem encontrar mais significado no trabalho e evitar o estresse causado pelo excesso de compromissos. Redução do impacto ambiental. O minimalismo muitas vezes está associado a práticas sustentáveis, uma vez que a redução do consumo excessivo contribui para a diminuição do desperdício. Menos compras impulsivas e descarte de itens desnecessários resultam em um impacto ambiental menor. Em última análise, o minimalismo é uma jornada pessoal de autoconhecimento e descoberta. Não se trata apenas de abrir mão de coisas, mas sim de ganhar clareza sobre nossos valores, prioridades e propósito na vida. Ao abraçar a simplicidade, podemos encontrar uma riqueza muito mais profunda e duradoura do que qualquer coisa que possa ser comprada. Então, que tal embarcar nessa jornada e explorar o poder transformador do minimalismo em sua própria vida?